Da beira-mar, hoje você é convidado a conhecer o maior churrasco do mundo. Vou mostrar para vocês um pouco aqui de uma das tradições mais lindas do país e do Rio Grande do Sul, com certeza. Olha só, gente, é 1 quilômetro de churrasco. Aqui é só metade, lá mais ou menos é o meio, tem mais 500 metros para lá. Olha só a galera aí, ó. Já é, agora que eu tô gravando já é de tarde, então tem pouca coisa aqui, mas o que foi assado de carne aqui, gente, cheguei atrasado pro almoço, né? Mas sempre tem um pedacinho aí, vamos ver se a gente acha alguma coisa, fila alguma coisa aí. Porquinho assado, na beira da praia, inteiro, quase praticamente. Bacana, né? Depois a gente vai provar um aqui. Não sei se eu vou conseguir gravar a gente comentar. Olha que diferente. Vou perguntar pro rapaz lá o que, que é. Entrevistar o mestre churrasco. Aham, né? Vamos. Tudo bom, amigo? Oi. Posso fazer uma entrevista rapidinho aqui? Sim. O que, que é aquelas bolinhas ali que estão com... Morangas. Ah, são morangas. Morangas sendo assadas. Morangas sendo assadas, que legal. Daí depois nós vamos largar a moranga aberta. E vamos largar um caramelo por cima delas. Caramelo. É a sobremesa da tarde, é o café da tarde. Café da tarde. Correguinho e moranguinha assada. Esse é um porco esse aqui, não? Não, não? Isso aqui é cordeiro. Cordeiro. São dois borregos, são duas ovelhas. Dois que eu falo. Achei duas que ovelhinhas, ovelhinhas novinhas, né? Dois novinhos. Isso aí. Ah, que bacana. E demora quanto tempo passar aí? Nós estamos... Olha, como a gente tem aqui na praia a questão do vento, do mar, né? Coisa tal. 4 horas ela tá... 4 horas mais ou menos. Tá então pronta. Então, desde que hora aí? Estamos desde as 10 da manhã. Desde as 10. Que bacana. E desde quando esse evento acontece na praia, amigo? Olha, já é a quinta temporada, se não me engano. É a quinta edição. É a primeira que eu tô vindo participar. O ano passado não teve por causa da pandemia, né? É, da pandemia. Nós estamos na quinta edição. E é um evento fantástico, né? Porque... 1 quilômetro de churrasco? 1 quilômetro de fumaça, na verdade, né? Nossa! Se assim, ó, os astronautas lá em cima estão olhando pra baixo, dizendo, o que que tá acontecendo naquela parte do planeta, a né? A Terra tá pegando fogo. Não, eles estão sentindo o cheirinho, mesmo isolados. É verdade. Os gaúchos estão inventando alguma coisa, né? E amigo, tem muita gente famosa prestigiando o evento aqui. Muito. Tem alguns jogadores de futebol aqui. Tem muita gente, muitos empresários. Jogadores da dupla. Exato, muitos empresários também aí. Tem muita gente famosa aqui participando do evento aí, né? É, isso é muito bom porque é o seguinte, né? Depois de todo um evento que a gente teve aqui de se isolar, hoje tu pode ver as pessoas felizes, estão mais se juntando, né? Bebendo, comendo, divertindo, né? Eu acho que o Paleta Atlântida, ele... Veio pra ficar? Não, ele veio pra dizer, acabou a pandemia. Sim, que ótimo. Que bacana, né? É isso aí. Que bacana. E aí, isso aí vai até 8 horas da noite, vai ter fumaça e churrasco aí, né? É só chegar e comer. É só chegar e comer. Ali, se tu conseguir, pega ali, pega o dedo e sai, lá, tira uma lasca e vai embora. Entendeu? Olha aí, comida. Vamos, vai experimentar lá. Vou pegar uma faca ali pra você sair feliz. Isso, vou pegar aquela que tá caindo ali. Olha só, gente, vamos experimentar então uma carne aqui, ó. Olha só. Vou dar aqui pro nosso amigo Fernando Pinheiro, colega. Ah.
Tá boa, Fernando? Eu não tô concorrendo, mas pode ser que é muito. Tá desmanchando na boca, cara. Tá bom, Fernando? Tá desmanchando. Melhor churrasco do Brasil. Olha aí, cara. Agora eu vou experimentar, gente. Aí, gente, vamos experimentar também, ó. Experimenta aí, Diego. Me diz como é que tá esse churrasco aí. Paleta de Atlântida. Sensacional, gente. Vamos vir aí, pessoal, prestigiar o evento. Coloca na sua agenda do ano que vem, hein? Vale a pena. Eles têm um site, gente, Paleta de Atlântida. Procura lá, se cadastra e ano que vem você vem participar aí. Agora sim, nós chegamos aqui nos jurados, o pessoal que toma a decisão para ver qual é a melhor costela do mundo. Vamos dar uma espiada por aqui. Ô gente, eu cheguei aqui, como é que é teu nome? Maurício Titzmann. Você é de onde, Maurício? De Cruz Leal do Sul. Cruz Leal do Sul, e a? Fabiane. Fabiane, eles vão apresentar o prato desse dos jurados. É uma paleta com? Marinada com tempero super especial do pessoal do Cavalo Árabe, uma farofa de grãos, soja diferente e um temperinho que as gurias colocaram lá no... Secreto. Segredíssimo. Secreto. Lá do coice do Chiru. Vamos lá ver o que, que vai dar, né? Vamos lá. Os gurias falaram que estavam com fome, os jurados falaram que estavam com fome, a gente vai terminar. Vamos ver. Chegou a hora, gente, da avaliação. Vamos ver como é que fica. É que tem gente que tá vindo na segunda, que tá passando em várias mesas. E aí por isso que a gente tá dizendo, não, eu vi que vocês estavam iniciando. Pô, eu caminhei uns 2 km. Nem que seja pra ser aça de novo, minha prima. Tu que é sua? Tu que é sua? Não, a gente fez a farofa e o tempero que a paleta faz. Mas quem é sua? Expectativa, Fábio? Oh, meu Deus, tem tempero da família, tem farofinha secreta. Vamos ver a cara do júri. Vamos ver? Provou? Vai agora. Bom? Provou? Pô, isso pra gente já é um prêmio, olha aqui, paladares super aguçados. Provou? Tá boa. Muito boa. A umidade tá muito boa, tá muito bem assada. Eu achei que foi um pouquinho de sal. Mas tá super equilibrado. Farofa tá muito boa. Eu acho que vocês são fortes concorrentes. Olha aí, pra gente é um prazer já ouvir uma crítica construtiva desses fortes concorrentes especiais. Agora chegou a hora do principal jurado experimentar. Eu, né, cara? Vamos ver se é boa então. Isso aí, Diego, mete bala aí. Vamos ver se esse cordeiro aí tá bom ou não. Vamos ver.
Olha só. Cara, bem macio, bem temperado. Maravilhoso. Vai ganhar. Até mais, gente. Bora.